Seus defensores protegem tanto quanto uma névoa. Oh!
cambada! O Dark está ferido! Você vai sentir isso! Espere, vai ter que puxar! Não se mexa! Acho que queria me deixar desprotegido. Vou contar um segredo. Meus guarda-costas só servem para ficar na frente do meu inimigo. Obrigado por tirar eles do caminho. Veja o guardião! Para tirar a gordura, amacio batendo com merda e mergulhando nos miolos dos Karagors. Depois coloco na sua carcaça curada e te deixo bonito. Você é meu! Thank you.
junto! Ele tá de volta! Olho nele! Morre, guardião! Acho que era um guardião! Quebra ele! Desarma ele! Queima nosso turno! Encantamentos estranhos. O que dizem? Nada que possa salvá-los. Não se mexa!